vídeo aqui pro canal. E o nosso tour de hoje é aqui na Pernambucanas. Eu espero que vocês gostem. Deixe o like e se inscreva no canal se não for inscrito ainda. E bora pro vídeo. Thank you.
isso, meus amores. Esse foi o nosso tour de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada, um beijo, fiquem com Deus.